cada semáforo um RLzinho. Vou fazer uma arrancada rápida de Lander aqui. Um dedinho ou dois na embreagem, acelerador fixo, pé direito no freio traseiro, sobe o giro. Aquele RL a 100. Nossa, esse assalto aqui, ele tava assim, ó. Fora que o seguinte, eu sinto já o freio dela dando uma pequena dilatada, porque ela não tá com malha de aço. E aí o freio dela esquenta, né? E você já sabe, passar esses cruzamentos no geral não dá. Landoca vive. Agora foi, hein? Olha, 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 o freio dela cedeu, ela veio descendo. Precisa de um freiozinho bom aqui. Trocar essas pastilhas, ou acertar a pastilha. Trocar fluido. Botar um DOT 5. E a malha de aço também. Desce do RL e lança no grau. Pode passar, filho. Nossa, tá na contramão. Vai, vai, pode ir, vai. Passa no grau, salva. Errei a puxada. Olha o slide. Ó, ó. Dá pra perceber? Acho que a câmera não... Eu tento chegar para trás, não é o certo da postura, mas para vocês possam ter uma visão melhor do slide. Alguém me ligando? Minha gata. Tô chegando. Tô chegando. Bora, bora. Isso é um perigo. Por mais que o semáforo tá verde, você não pode confiar. É onde que a merda acontece. Eu fico com receio de ralar a placa do meu pai. Ela tá com, como é que fala? Para-lama original, sabe? Rodinha parada, ela fica mais doida, ela fica mais...
errei, né? Porque falando e fazendo, errei a tangência da curva ali. Eita, tio. Os rolezinhos de Lander são divertidos, fala a verdade. E tava faltando esse tipo de rolê no canal. Valeu. Mas estamos aqui, firme e forte, produzindo conteúdo pra vocês. Então chama o dedo no like. É o que eu posso pedir pra vocês em contrapartida desse conteúdo. Beleza?